Conheça-se com André Sastre. Oferecimento Restaurante Greenville. Olá pessoal, tudo bom? Olha nós aqui de novo para o quadro Mexa-se com André Sastre. E o tema de hoje, por que atividade física é boa? Sim, as atividades físicas e as práticas corporais são importantes aliadas à saúde e do bem-estar. Veja alguns benefícios da prática regular e da atividade física. Primeiro, fortalecimento aos ossos e músculos. Melhora o condicionamento muscular e cardiorrespiratório. Reduz o risco de doenças cardiovasculares, diabetes, osteoporose, fibromialgia, entre outras doenças. Melhora da saúde mental e do humor. Redução do estresse. Controle de pressão arterial e nível de açúcar no sangue, melhora os quadros de depressão, aumento da expectativa de vida, melhora a qualidade do sono, controle de peso, manutenção da autoestima nas atividades diárias e prevenção de risco da queda para as pessoas da terceira idade. Vamos então para a prática? Então, caia para cá que hoje você vai suar! Então vem para cá e vamos para a prática. Primeiro exercício. Nós iremos fazer o agachamento. Muito importante para esse exercício. Quando a gente for fazer o agachamento, a gente tem que imaginar que tem um banquinho aqui atrás, tá ok? Então imagine que tem um banquinho e eu vou fazer a flexão do meu quadril colocando o meu bumbum para trás. Então o ângulo do meu joelho não pode ir para frente na linha do meu pé. Eu tenho que jogar o meu bumbum para trás e sentar. E vou fazer essa elevação, ok? Então vem comigo que esses serão 15 movimentos. Então, postura reta, inspira e vem, joga lá atrás. 1 e 2, vem de novo. E 3, vamos lá. E 4, no seu ritmo. 5, joga o quadril lá atrás. 6, vem. 7, oba! 8, isso. 9, joga lá atrás. 10, quadril lá atrás. 5, muito bem. 4, isso. 3, 2, 1, muito bem, bora lá. Esse exercício é o primeiro para a gente aquecer a parte inferior, quadríceps, glúteo posterior da coxa. Joinha? Então a gente agora vai fazer o segundo exercício. Elevar o joelho até em cima. Eu vou elevar até em cima e vou descer. Elevar o outro e descer. Quando eu estiver subindo, eu vou alternar o meu braço tocando no meu joelho. Se você não consegue tocar no joelho, vai até onde que você tem a sua condição física, certinho? Então o primeiro exercício são 15 movimentos parados e 15 movimentos rápidos. 7 e foi. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2, 1. Agora rápido. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2, 1. Muito bom. Joinha. Se você não conseguiu fazer essa elevação subindo a perna, pode fazer devagar sem dar o saltito, ok? Próximo exercício, terceiro exercício. A gente vai fazer o avanço. A minha perna vai à frente e eu vou flexionar a perna de trás e vou voltar. Mesma coisa eu faço com a outra perna. Piso à frente, flexiono o joelho de trás e volto. Piso à frente, flexiona o joelho de trás. Para manter a postura reta, mão na cintura. Bora lá? 15 movimentos? Então vem. 1 e volta. 2 e volta. 3, postura reta. 4, isso. 5, muito bem. 6, vamos lá. 7, continua. 8, vem comigo. 9, isso. 10, postura reta. E 5, não para. 4, muito bem. 3, isso.
2, para terminar, 1, joinha. Então esse foi nosso terceiro exercício. Para o próximo exercício, a gente vai fazer a elevação da perna subindo até a minha mão. Então eu vou chutar com a extensão do joelho. Chuta e volta, ok? Então a gente vai fazer 10 movimentos com uma perna e depois 10 com a outra perna. 7 e 8. Toca, volta. 2, isso. 3, continua. 4, vamos lá. 5, vem. 6, continua. 7, isso. 8, continua. 9 e 10. Vamos lá para a outra perna. Troca a mão de base da cintura. Estende a mão e foi. 1, estende o joelho. 2, vem. 3, oba. 4, isso. 5, muito bem. 6, isso. 7, vamos. 8, oba. 9, isso. 10, joinha. Para a gente deixar um pouquinho mais dinâmico, o que, que a gente vai estar colocando? Na extensão da perna, tocando com o joelho estendido, a gente vai fazer isso com a troca a cada 2 movimentos. Combinado? Então vem comigo. 7 e 8. E 1, trocou. 2, a outra perna. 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 Estende o joelho. Continua. Mais uma vez, vem chutando, estende a perna, mantém o joelho estendido, continua, olha a postura reta, isso, importante manter o quê? Os abdômens firmes e a postura reta para que a gente consiga manter a postura toda encaixada. Tá terminando? Bora, isso, só mais 2 de cada perna, 1, isso, bora lá. 2, para terminar só uma sequência de 2 de cada perna, a última, bora lá, e foi, muito bem, joinha. Olha só, o próximo exercício a gente vai estar fazendo com a abertura lateral das pernas. Então antes, a gente vai manter as pontas dos pés voltado para a lateral. Então eu vou virar a ponta do pé voltado para a lateral, viradinho para o lado, joinha. Então a movimentação que vai fazer, eu vou afastar mais a minha perna para o lado e afastar mais a minha perna para o outro, tirando desse posicionamento inicial. Então eu vou, ó, flexionar e vou tocar com a minha mão no chão e vou voltar. De novo, eu vou para o outro lado, flexiona e volta. Joinha, pessoal, se vocês não conseguirem tocar a mão no chão, não tem problema. O importante é que na hora de fazer a flexão, vocês flexionem o quadril e vai até onde vocês conseguirem. Ok? Vamos lá? Então são 15 movimentos. 7 e 8. E 1, voltou. 2, voltou. 3, voltou. 4, muito bem. 5, vamos lá. 6, continua. 7, vem. 8, vamos, 9, isso, 10, só mais 5, 5, isso, 4, e 3, 2, e 1, muito bem, joinha. Para o próximo exercício, a gente vai fazer com movimentação de mobilidade da parte superior. Seguinte, a gente vai imaginar que nós estamos apoiados na parede, com os cotovelos abertos, ok? Sobe os dois braços. Então imaginem que vocês estão apoiados na parede, mas não estejam apoiados na parede. Abdômen contraído, postura reta, queixo paralelo ao horizonte. E a gente vai fechar os cotovelos para frente e vai abrir. E olha que interessante, quando eu fizer esse movimento de fechar e abrir, eu vou subir meu joelho. Então eu fecho e volto. E vou trocar a outra perna. Isso e volta. É importante que a linha do meu cotovelo esteja com a linha das minhas axilas. Tá ok? Não abaixa e também não deixa ela fechada. Tá joia? Bora lá? Postura reta. 15 movimentos. 7 e foi. E 1, voltou. 2, voltou.
3, continua. 4, vamos lá. 5, vem. 6, vamos lá. 7, isso. 8 e 9. 10, só mais 5. 5. 4. 3. 2. E 1. Muito bem. Desceu, joinha. Para finalizar e entrar no último exercício, eu quero que vocês pensem. Olha, todo esse exercício que a gente fez, nós fizemos uma série de cada movimento. O legal é que vocês façam isso pelo menos 3. Então aqui nesse vídeo eu estou propondo uma proposta de treino para vocês. Então vocês vão e vão voltar esse vídeo 3 vezes, ok? Combinado? É isso aí. Mas vamos para o último. Então vem comigo. Afasta as pernas. Isso. E a gente vai colocar a mão na cintura. E na hora que eu fizer a rotação do meu quadril, o meu joelho vai fazer uma flexão apoiando na direção do chão. Isso. E vou voltar. O importante, quando eu fazer essa rotação do meu quadril, a ponta do meu pé, ó, eu deslizo virando. Tá vendo assim meu calcanhar? Eu viro o meu joelho, viro o meu quadril, ó. Tá certo, ó? Faço esse encaixe. Tá certo? Bora lá? Então fui, ó. Virei, vou estender meu braço e vou voltar. São 10 para cada lado. Vamos lá comigo? 7 e 8 e 1 e volta. 2 e volta. 3, postura reta. 4, muito bem. 5, continua. 6, muito bem. 7, ótimo. 8, legal. 9, vamos para a última. E 10 para o outro lado, sem descanso. 1 e volta. 2 e volta. 3 e volta. 4 e volta. 5 e volta. 6, olha a postura reta. 7, muito bem. E 8, só mais 2. E 9, só mais 1. E 1 pro 10 e deu. Certinho, pessoal? Esse quadro, ó, deu para suar bastante. Espero que vocês tenham gostado e que daqui para frente é bem simples, é compartilhar esse vídeo para que mais pessoas possam ter acesso a todos esses exercícios. Legal? Muito obrigado. Eu sou o André Sastre, no quadro Mexa-se com André Sastre. Lembrando, Restaurante Greenville apoia esse quadro, é só ligar. Tem aqui, ó, no link embaixo, vocês clicam e vai direcionar direto para fazer pedidos. Um beijo, até mais! Você assistiu Mexa-se com André Sastre. Oferecimento Restaurante Greenville.